Bom dia, maravilhosas. Vocês estão convidadas para tomar um cafezinho comigo. Aceita tomar um cafezinho? Venha. Hoje o dia vai começar. Hoje é segunda-feira. O dia está começando. Né, gente? Dia maravilhoso começando. Eu tenho que mais tarde eu tenho que fazer um pagamento. Eu tenho que ir lá no Japa tirar uma segunda via da cópia de lá do outro apartamento, né, que perdeu para fazer o pagamento da água. Eu tenho que ir lá tirar uma segunda via para depois eu pagar. Né, tem que ir no Japa, né, para tirar, né? Esse melão aqui tá uma delícia, gente. Muito bom. Olá, maravilhosas e maravilhosos. Tô indo agora. Eu vou pegar o recibo da água lá no shopping. Como sempre, né, gente? Boa tarde. Obrigada. Boa tarde. Com minha amiga e minha prima, elas ali, ó. Vamos embora pra casa. Nunca vi um shopping tão cheio de gente como hoje, porque amanhã é dia das crianças, né? Aí o shopping tá assim, cheio de gente. Gente, eu tô aqui no palato, tomando um cafezinho, vou comprar umas coisas, uma saladinha pra poder fazer uma salada lá em casa, um almoço, né, fazer uma saladinha, aproveitando tomar aqui um cafezinho. Eu vou até lá em cima ver a arte de decoração de Natal. Lá em cima.
Thank you.